É você mesmo? Eu estava te esperando. Não me lembro de nada. O tempo não é o mesmo aqui. Onde estamos? É a Terra dos Mortos. Tem que ser. Aconteceu mesmo? É. Desculpe. Eu sinto muito. Estamos juntos. É tudo o que importa. Não é? Ele me trouxe até você. Um corvo? O que quer dizer? É uma lenda. Alguma coisa sobre uma segunda chance. Resolva as coisas, Eric. Charlie! Estarei te esperando! Charlie! Senhor, está bem? Ele atravessou os mundos entre a vida e a morte. Eric Draven. Uma época, as pessoas acreditavam que quando alguém morria, um corvo levava sua alma para a Terra dos Mortos. Mas às vezes alguma coisa muito ruim acontece e uma terrível tristeza é carregada com ela. E a alma não pode descansar. E às vezes, só algumas vezes, o corvo podia trazer a alma de volta para esclarecer as coisas. As coisas podem não se esclarecer nunca. Minha alma nunca descansará, até ficarmos juntos de novo. Numa distribuição Flash Star, O Corvo 3, O Caminho do Paraíso. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Trouxe flores para vocês. Big Mike que pagou. Shelley Webster. Mas eu escolhi. Feliz aniversário, eu acho. Odeio as pessoas que fizeram isso com vocês. Odeio muito. Odeio até de pensar que odeio eles. Sabe o que eu odeio mesmo? É quando eu estou falando para um par de sepulturas estúpidas. Pelo menos se eles respondessem. Para de me seguir, tá bom? Devia estar na escola. Não tem aula hoje, é feriado nacional. Halloween? É. O prefeito não devia dar. O cara tá certo. Vamos, te dou uma carona. Eu só quero ficar aqui e sentir pena de mim mesma. Não, Sarah, não vai ficar. Olha, eles eram meus amigos, não os seus. 5 minutos, Sarah. Tô te esperando no carro. Thank you.
Entra no carro. Não, me deixa em paz. Vou falar de novo. Entra na droga do carro. Não. Entra no carro. Entra aí agora. Não. O que é que você está olhando? Ela está com medo de você. O único que devia ter medo aqui era você. Ele não te ama. Você vai matar ele! Eu disse para entrar no carro! Como você. E a sua mãe? Darla. Ah, espera um pouquinho, eu conheço esse cara. Não, você fica. Não sou seu cachorro. Ei! Oi, Tintin. Me conta os seus planos para o Halloween, hein? Já que no último ano foi tão divertido. Não tenho nada para falar para você. É claro que tem. Tem muito para contar. Você é um cara esperto. Não sou tão esperto. Pergunte ao pessoal. Eu não estou armado. É só a moda. É. E eu sou o Tommy, desgraçado Hilfiger. E só não está armado porque sabe que eu estou de olho em você. E daí? É só um aviso. É isso aí. Você desiste dos outros e rompemos o acordo com o D.A. Tem um defensor público, ele diz para não falar com você. Aqueles dois jovens, Webster e Draven, não mereciam morrer. E eu peguei você naquele prédio 24 horas antes. Isso foi há um ano. Não tem direito de me espremer, cara. Eu estou limpo. Tudo bem, Tim. Mas pensa nisso, tá bom? Porque quando eu quiser resolver, eu resolvo. E vai querer estar ajudando os mocinhos. Ei. Tá olhando o quê? Penhoras e empréstimos. Não pode pagar por essa, cara. Tenho outra lá dentro. Sorria. Isso foi lindo. Já tocou isso na banda? Não. Nunca passei para o papel. Está tudo aqui só para você. Eu vivi mil vidas para encontrar uma alma como a sua. Uma alma pura. Uma alma valente. Um anjo que tira minha respiração. Eu quero viver com você para sempre. Quero te proteger de todo o mal. Proteger este amor. Não. Eu te dou isso, Eric. Como me dou a você? Eu te dou isto, Shelley. Como eu me dou a você? Você é meu. Para sempre. Para sempre não foi muito tempo, boneca. Vai adorar isso. Erro número um. Eu sei. Disse para não usar o seu nome em voz alta. Top, top, já passou. Vamos ver isso de novo. Fomos pagos para um simples suicídio. Esse cara tinha que tomar umas pílulas e meter uma arma na boca. No entanto, eu tive um duplo homicídio. Saiu dois por um. Estragaram tudo.
Se acontecer de novo, será a cabeça de vocês que vai para a estante com os outros souvenirs dos nossos trabalhos. Vão em frente. Divirtam-se. Eu espero um alto grau de profissionalismo. A gente sabe. Olha, esse lance aconteceu há um ano. A gente não tinha trampo nenhum. Conta pra ele. Albrecht ainda está na minha cola. O quê? É isso aí. Vamos matar Albrecht e depois o mandamos pra coleção do museu. Diga que está pronto para entregar a gente e marque um encontro. Cena do crime. Não entre. Não enche, idiota. Fechamos. Mude seu horário. Está me devendo pela vidraça, palhaço. Onde conseguiu isto? Home Shopping Network. Por que quer saber? Quero o que é meu. Quero a minha vida. Eu não vendo vidas. Não. Você vende a morte. Grato pela sua opinião. Agora toma. Fique à vontade. Dê uma boa olhada. Pertencia a algum roqueiro pirado. Todos vêm aqui. Os malucos vêm ver isso. Você sabe mais alguma coisa sobre o roqueiro pirado? Não. Quanto custa este aqui? Sabe? Você está começando a me irritar, cara. Me dá isso aqui. Esqueceu de dizer como.
Me dê a arma agora e eu não te mato. Eu não posso te ajudar. É sério, eu não posso. Seus fornecedores devem ter nomes. O Bandit Bird e Tintin Fanboy. E onde eu posso achá-los? Rápido, o Cinco vai me botar pra fora se souber que vocês estão aí. Ei, Fanboy, devagar, irmão. Não quero que acertem de nós. Relaxa, relaxa, irmão. Rinoceronte preto, onde conseguiu? Um cara de Detroit descolou elas no Noite de Diabo. Fanboy, seus amigos têm que ir embora. Fica fria, Darla. Era o Billy. Algum palhaço maluco apareceu na loja dele. Está vindo pra cá. Fanboy, quero que fique aqui e dê as boas-vindas pro cara. E vê se controla sua mulher, falou? Eu vou cuidar disso agora. Hora de se armar. Toma. Eu não quero essa porcaria de arma. Eu não preciso de nenhuma arma de fogo para fazer um tiro a dormir. Para sua informação, Tim, não temos nenhuma chance com Albert. Não tô brincando! Rápido! Está com companhia de novo? Meu amor. Por que não vai comprar docinhos de Halloween? A mamãe esqueceu. E aí, Darla? Tá a fim de dar uma transadinha, hein? O que tá olhando? Não interessa. Eles já estão indo. Me dá a grana. Ei, vício nojento. Vai daqui! Vai! Um pouco em mim! Não! Sim, eu conheço o lugar. Vou estar sozinho. Esteja lá sozinho. Cordelli, sou eu. Tem uma brecha no caso Draven. É. Um dos assassinos quer fazer uma cura. Não está ligando para os nossos planos para o Halloween. Escuta, eu vou para casa me trocar, tá? Eu te vejo lá. Eu também. Olha aí, a obra já se mandou, hein? Fanboy, tira ele daqui. Vem cá, passarinho. Fanboy tem uma balinha pra você. Oi. Não é bom brincar com armas. Quero que dê um recado pros seus amigos. É muito simples. Será que consegue lembrar? Diga a eles que o corvo irá até eles esta noite. O corvo? É um pássaro. De unhas afiadas. Asas grandes e fortes. Você matou por dinheiro. Nunca mais volte aqui. Agora, salve sua vida. Enquanto ainda tem uma. Ai, ainda nem começamos, cara. É a mãe de Sarah? Mãe é o nome de Deus nos corações e na mente das crianças. Eu não quero machucá-la. Dessa garrafa. Ela é sua filha. Sinta a tristeza dela. Sarah! Ela não te odeia. É o que está fazendo com você mesma. Cuidar de quê? O que aconteceu com você? Gideon estava certo sobre esse cara. Eu não sei não, ele é estranho. É assustador mesmo. Diz que se chama Corvo ou algo parecido. Ah, coitadinho do Fanboy. Ficou com medo de um pássaro grande. Cadê o Bird?
Lá dentro. É ele. A maré do pecado vem mais alta e brilhante. As horas se tornam mais densas e pesadas. E as sombras sorriem, escuras e selvagens. Ele precisava de um metal pesado. Eu te disse, ele não é normal. Faça a primeira conta. Só uma para o cliente. Mataram uma mulher que nunca fez nada pra ninguém. Por quê? A gente estava chateado. Hora de implorar, cara. Você lembra? Hora de implorar, rapaz! Comece a rezar, palhaço. O que vão fazer? Me matar? E o Albert? A gente pega ele outra hora. Aqui é a unidade KJ-62. Escutei um tiroteio no beco da Old Hoover. Solicitando reforço imediato e uma ambulância. Roger, KJ-62, mandando reforço e ambulância. Quem for, estou armada. E não tenho medo de usar. Escolha um número. Eric? E aí, o que temos? 34 cartuchos e ainda contando. Nenhum corpo, nenhuma arma. Manda isso pro laboratório, cara. Vai. Isto. É do Tintim. Por que esses gangsters nunca têm um nome verdadeiro? Mark Tremaine, conhecido como Tintim. O que mais temos? Ei. O que foi que ele Albert. Disse? Não, a mãe dela não vai ajudar muito. Escuta, agora não é uma boa hora para mim. Eu vou conversar com ela à noite. Tchau. Problemas em casa? Tudo sob controle. Me diga exatamente o que faz crer que isso foi mais do que uma prática de alvo. Eu vi alguém se mexer, pensei que fosse um dos atiradores. Eu não sei, a... Não vamos deixar que isso se torne mais um dos seus casos épicos, tá legal? Onde está o sangue? Achamos 60 gramas disto. Algum tipo de cinza. Como carvão, o laboratório vai chegar. É, eu tô vendo isso, mas é um churrasco ou um homicídio, detetive? Ainda não tenho uma teoria, tenente. Então arranje uma, detetive. Eric, preciso que diga alguma coisa. Assim vou saber que não estou sonhando. Eric. Eric. Shelley! É Sarah. Ei. Shelley está bem?
Achei que a tinha visto. Não é a única que acha que está sonhando. Eu não sei por onde começar. Quer dizer, como pode estar vivo? Eu o vi morto e a noite passada... Sara, tem muita coisa que eu não sei. Desculpe, está chateado. Eu posso fazer 1 milhão de perguntas depois. Não sou mais o mesmo. Me fale sobre isso. Então você é um anjo agora ou o quê? Também não sei. Eu sei. Estou com muita raiva para ser um anjo. O homem que fez isto estava no apartamento da sua mãe. Você o conhece? Fanboy? É um perdedor. Eles vão pagar pelo que fizeram a Shelley. Você também não fez nenhum favor. Desculpe. Eu devia ficar de boca fechada. Não. Tem mais uma coisa. Sara, sou eu. Você está aí? Fique aí, eu estou indo. É o tira do seu caso. É uma longa história. Eu vou deixar ele me levar para a escola, depois eu volto. Tudo bem, vamos. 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 E o que aconteceu com o Kai? Fora, Derry. Você não é meu pai. Escuta, eu vou chegar atrasada para pegar um almoço. Estou tentando ir. Quer me levar? Tá bom. Então vamos. Eu vou. Espera aí. Eu acho que tem alguma coisa aqui que você não quer tocar. Não tenha medo, tá? Seja quem for, quero que levante bem as mãos. E quero que se vire. Bem devagar. Calma, cara. Tá tudo bem. O que é isso? Ele machucou você? Deixa ele em paz, está sofrendo muito. Ei! Sara, sai daqui. Vá pra escola. Te vejo depois. É Eric Draven? Não se for um crime. Você e eu temos que conversar. Se é Draven, onde esteve ultimamente? Eu não sei. Não quer responder? Essa é a minha resposta. Sabe, isso vai ser um problema para mim. Porque eu vou precisar especificar lugares, números de telefones, pessoas que colaboraram com sua história. Não há história. Não estou tentando convencê-lo. Nem ao menos sei que dia é hoje. É mesmo? Hoje faz exatamente 1 ano e 1 dia desde que foram supostamente assassinados. Está surpreso? Nada me surpreende ultimamente. Vamos começar com quem era o outro cara. Um homem foi jogado da janela do 16º andar e está dizendo que não sabe quem era. Era eu. Mas está aqui. Sabe, não estaria se fosse você. Mas aqui estou eu. Tudo bem. Vamos tentar de novo. A última vez que alguém o viu vivo foi... na tarde de 31 de outubro, no Stop and Go, na West Hatcher. Você comprou leite e uma caixa de cereal matinal. Lembra disso? Fez sua lição, hein? Eu fiz. Estou investigando um assassinato. Oi, garota. Estou querendo levar um dedo. Eu só quero que entenda que não estivemos na sua casa a noite passada, tá certo? Seria muito ruim para sua mãe se você lembrar de alguma coisa diferente. Tomara que não tenha problemas maiores que os meus falando com os tiras. Ah, é? Mas como assim? Como o cara que pensou que mataram ontem à noite? Ele não morreu. Por que ela está aqui? Sabe o cara que apagamos ao invés do tira? C.
Seria o mesmo cara pelo qual vocês esvaziaram meia dúzia de armas a noite passada? Uhum. Ela acha que ele está vivo. Está sonhando, garota. Vocês são perdedores. Quero ver ele acabar com vocês. Ponha ela no museu com o resto dos souvenirs. Uma palavra. Só uma e morre. Droga. Não pode me prender aqui. Tem que me deixar sair. Eu tenho que sair daqui. Posso te deter por 72 horas sem acusação. Me acusar? Do quê? Vamos falar sobre sua companheira, Shelley Webster. Você é inacreditável. Não! Está enganado! Um homem que some no dia de um duplo assassinato e volta um ano depois, se não tem nenhum álibi. Ele é inacreditável. Você e Shelley brigavam sempre? Sabia que levou 31 horas para ela morrer? Cala a boca! A última palavra que ela pronunciou foi seu nome. Não faça isso. Meu trabalho é fazer justiça para aquela mulher e farei o que for preciso. The Beard, Fanboy, Tintin são os seus assassinos. Cuidado, Draven. Cuidado antes de apontar o dedo. Premeditação custa muito mais do que um crime passional ou que parece estar pronto para cometer de novo. Eu só estou conversando com você. Tem um arquivo sobre você e seu temperamento. Você o perdeu na noite em que Shelley morreu. Me deixe em paz. Ou o quê? Vai me matar? Escuta, sua confissão agora pode fazer a diferença entre a vida e a morte. A diferença entre a vida e a morte? Você não faz ideia. Detetive, o tenente Vincennes quer falar com o senhor agora. Agora não! Ele disse que é urgente. Nós só começamos. Abra! Então você reabriu o caso Drake? Nunca esteve fechado. E quem você estava interrogando lá dentro? Deve ser Eric Drake. É sua vítima? Se for realmente ele, não. Tem alguma evidência? Ainda não. Acho que vamos começar exumando o corpo. Tá bem devagar, hein? Sob que alegação? Crime passional. Sabe, eu acho que ele a pegou na cama com outro e matou os dois. É um grande talvez. Sabe de uma coisa? Eu mesmo vou falar com esse cara. Onde ele está? Onde está o homem? Aqui. Ele estava aqui. Fatos. Eu gosto de fatos. Mas o fato é que não tem ninguém nessa sala. Mas isso é impossível. Detetive, lê jornais. Então você está sabendo que tem um monte de gente lá fora que adoraria ver esse departamento fechar? Está me enrolando. Não. É a melhor chance desde o assassinato. Está caminhando do lado perigoso dessa fina linha azul, amigo. Departamento de Polícia de Port Columbia. Veículos roubados. E aí? Onde estávamos? Matamos você. Certo. E eu quero fazer uma reclamação ao gerente. Vamos? Vá primeiro. Você primeiro. O homem pássaro.
Ele não morreu. Eu te vejo lá embaixo. Desculpe a intromissão. Viver pela espada. Escolha seu lado. Nossa, é mais feio que um palhaço. Antes que parta, eu quero saber por que a matou. Vai ter que ser mais específico. Tenho muitos negócios. Shelley Webster. Ah, é. Ela era quente. Pergunta simples. Por que matou uma mulher inocente? Quem o mandou? Vai logo, morre. Pega o meu carro e me encontra no beco. Um pouco de C4 na noite deve mandar nossa amizade direto pro inferno. Shelley usava isso. Bonito. Toda a dor dela. Toda! Pra você! Eric! Eles te machucaram? Hã? Sabe, você e Shelley não foram os únicos que eles mataram. Vá. Não vai querer ver. Por quê? Por quê, Shelley? Porque ela estava no caminho. Porque alguém queria o namorado dela morto. Ela morreu porque me conhecia. É. E não me pergunte quem, porque ele é mais assustador do que você pode ser. Shelley, manda lembranças. Eu também o mataria. Mas Shelley não. Espera. Toda a dor deles. Tudo de uma vez. Tudo. Espera. Para você. Espera, espera. Eu vi a cobra. Eu fui ordenado. Hambúrguer e frita saindo agora. Um pouco de queijo, por favor. Eric, acho que devemos ir. Eu acho que não vai ter muita gente que acredite na sua história agora. E por que acreditaria? Eu vi... Nem eu acredito. Eu vi. Eu não sei como voltou. Minha cobra grande. Mas fico feliz. Branca. O que fará agora? Esclarecer as coisas. A cobra grande. Minha alma não descansa até esclarecer. Você nunca falou desse jeito. As coisas mudaram. O que tem no café? Café. Vamos fazer nosso número juntas de novo? Eu vou tentar. Como sempre. Preciso da sua ajuda. Não sou muito boa para ajudar. Fiz seu lanche. Se vou ter que fazer isso, vai ter que voltar para a escola. Pasta de amendoim. Não estou no jardim da infância. Desculpe, eu só... Esqueça. Eu jogo fora. Espera.
Eu como. Só não esqueça da reunião de pais e mestres. Bem, o procedimento diz que devemos pegar uma autorização do necrotério da cidade antes de abrir. Apenas abra, Greeley. Deixa o resto comigo. Aham. Mas o que é isto, afinal? Algum tipo de piada? É, se é, não entendi. O conselho marcou a compra da Mission Hills para terça-feira. Mas não podemos pagar isso em dinheiro vivo. Vai assinar um memorando a este respeito esta tarde. Índia, querida. Se importa. Macy, por favor. Me negaria um simples pedido? Connect. O que é? Está aqui para abrir. Oh, mande-o entrar. Desconecte. Nós tivemos um problema a noite passada no meio do show no King Harry. O blackout? Era lá que a Índia tocava no começo da carreira dela. Bem, parece que o gerente também estava fazendo negócios com assassinos fora do escritório. Oh, isso vai dar uma confusão. E eles o levaram embora numa camisa de força e... aparentemente, ele não está no seu juízo normal agora. E a polícia quer falar com os proprietários, certo? Isso mesmo. Bem, ainda está no seu nome. Vai e resolva isso para nós. Use voltagens cinzas. Ele condiz com simples e honesto. René, mande o carro vir da cidade. Sim, senhor. Senhor Voss, recomendo veementemente que cuide deste pássaro. Agora. Ave de lixo. Não costuma voar tão alto. Eu vou sair agora. Índia, providencie que troquem os vidros e recolham todos os cacos. Albert, homicídio, o que temos? Por quê? Por quê, Sheriff? Porque ela estava no caminho. Porque alguém queria o namorado dela morto. Ela morreu porque me conhecia. É. E não me pergunte quem. Porque ele é muito mais assustador do que você pode ser. Checando, checando. Fechamos os relatórios sobre muitos casos hoje. Onde você está com o seu? Conseguimos os mandados contra os atiradores. Um está preso esperando para falar com o advogado. E dois estão soltos. E quanto ao gerente do clube Top Dollar? Jason Denko. Está sob avaliação psiquiátrica. Não querem que eu fale com ele até amanhã à tarde. O cara está usando de sanidade. Ele era bom bastante para tocar esse clube. O que fazem na cena do crime? Checando o som. Eu adoro essa música. Eles não vão machucar ninguém. Eu vou embora. É tudo seu. Ei, ei. Sim? Eles têm 5 minutos. Depois tira eles daqui. Certo. Ei! Vamos.
qual é o problema? Não toque em mim. Ei, calma, vamos conversar. Fica longe de mim. Não toque em mim. A moça disse que... Obrigada. Que não está interessada. Você está morto, cara. Você está morto. Pode quando quiser. Obrigada. O clube queria que eu tirasse umas fotos para promover você. Não esquenta. Dizem que se você deixa alguém tirar uma foto sua, ele rouba sua alma. E o que você acha? Ainda não sei se tem uma que vale a pena ser roubada. Oh, você tem. Com certeza. Chamando o guitarrista Eric Draven. Ei, Eric. Sou Shelley. Achei que estaria aqui. Pensando sobre a noite passada? Outra noite. Sabe, eu sempre pensei que a morte era o fim. Shelley sempre pensou que era o começo da próxima coisa. Parece que ela ganhou essa. É, pra mim, pelo menos. Olha só isso. Na verdade, eu fui pra escola hoje. E ficaria surpreso no que uma pesquisa na internet sobre a morte pode se transformar. Aqui diz que as pessoas acreditavam que quando alguém morre, um corvo carrega a alma dela para a terra dos mortos. Deixa eu ver isso. Tenho três testemunhas que viram um cara todo de preto lançar um dos idiotas e depois ele subiu toda essa escada até sair por aquela janela. É claro que não estavam sóbrios quando viram isso. Estavam bem sóbrios. O vidro quebrou por dentro, não por fora. Quer ver algo bem estranho? Dá uma olhada nisto. Mandei algo parecido para o laboratório ontem. Eu sei. É orgânico. Só aqui aparece em forma de gota. Gota? Como sangue. Gotas de sangue, só que não é. É como se estivessem carbonizadas. Detetive Albert, sou Linda Rice, da International Rice. O blackout é nosso menor empreendimento. O senhor Tenko está sendo acusado? Ele será. Baseado no que temos aqui, ele tem muitas respostas a dar. Está sendo mandado para a psiquiatria Ford para avaliação. Foi informada? Não fui, não. Eu queria acompanhar as declarações dele passo a passo. Providenciarei. Seu marido conhecia o Sr. Denko? Não, era só um funcionário comum. Não é mais. O que está fazendo ali? Ele guardava lembranças das vítimas dele. Meu Deus, que horror. Às vezes, alguma coisa ruim acontece, uma tristeza terrível é carregada com ela e a alma não descansa. Parece com você? Às vezes, o corvo traz a alma de volta para esclarecer. Eu diria que você já tem um bom começo. É tudo o que foi, um começo. E a minha música? É, e a sua banda emplacou com ela também. São os monstros do rádio. Não, eu escrevi para a chefe. Não dei para mais ninguém. Nunca passei para o papel, nunca cantei, exceto... na noite em que morremos. I love you tomorrow. I love you today. I love you beyond what mortal words can say. I love you in fury. I love you in control. I love you in circles. Send me time. Onde conseguiram essa música? Quem é você? Boa pergunta. Com quem eu pareço? Sei com quem se parece, mas quem é você? Onde conseguiu a música? Eu não tenho que te dizer nada. Ei, você está vivo, irmão? Você se vestiu como um morto. Fez alguma plástica? Fique fora disto. Você fica fora disto. Temos o direito sobre tudo que Draven escreveu e ele está morto. Por isso, se tem um sucesso, vai para uma gravadora, tá? Não esquenta. Draven costumava dizer isso. Doente. Você é doente! Vamos tocar.
Parado! Aí mesmo. Terminamos, você e eu. Eu decido isso. Depois que terminarmos nossa conversa lá na delegacia. Mas sem fugir. Não vou a lugar algum. Nem com você e nem com mais ninguém. Tá olhando pro tambor de uma 38 especial, Ana. Eita. Vire-se. Você não é problema meu. E se ainda não acredita nisso, não sou o seu. Ei, não me dê as costas. Você está preso. Grande coisa. Querer entrar nessa, matando um tiro. Me deixe em paz, Albert. O videotape dos assassinatos. Eu tenho. Preciso deste andar limpo. Esta é a fita que estava na cena do crime. Denko estava com ela. Eu vivi mil vidas para encontrar uma alma como a sua. Uma alma pura. Uma alma valente. Um anjo que tire a minha respiração. Quero viver com você para sempre. Até aqui o cara da fita parece com você. Sou eu. É isso que torna a próxima parte difícil de entender. Ei, pessoal! Hora da festa! Não toque nela! Hora de implorar, rapaz! Ei, olhe pro cara quando ele fala com você! Implore, rapaz. Por favor, me ajude! Pare! Desculpa, cara. Desgraçado! É a sua vez. Desligue. Eu disse pra desligar! Por que eu tive que ver isso? Não teve. Eu tive que ver. Porque não entendo como pode ser você. Escuta. Você se preocupava com Shelley Webster. Posso ver isso? Fale comigo. Eric. Não aqui. Esta era a nossa casa. Tá me dizendo que foi jogado dessa janela? Você? Foi. Não faz sentido para mim também. Eu abri o caixão de Draven. E? Vazio. Escuta, eu sou um tira. Eu lido com o mundo real e não é bonito. Pessoas violentando, machucando, matando famílias, crianças, chame como quiser. Mas é real. Não é ter que acreditar. Quer uma prova? Sim. Ótimo. Posso saber o que foi isso? Sentimentos que tenho. Coisas que aconteceram. Não posso explicar. O que é você? Não sei.
Mas acharei as pessoas que fizeram isto comigo. Não. Esse é o meu trabalho, não o seu. Sabe a música que ouviu na fita? Era o único lugar que estava gravada. Como a minha antiga banda teria gravado um CD? Estamos na cola desses caras. Eles têm armas. Você quer o homem. Tudo bem. Apenas... seja você mesmo. Isso vai sugar qualquer um que queira ser sugado. Escuta, eu tenho que dizer... Eu sei. Sabe o quê? Não somos parceiros e nem amigos. E quando tudo isto acabar, irá me prender. Bom. É, quase isso. Vi muito isso nos filmes. Olha, vai tornar as coisas muito mais fáceis para mim se usar a escuta. Não vou fazer isso. Tudo bem. A gente se fala hoje à noite ou antes, tá legal? Esse assassino, Top Dollar, não é louco. Ele é mau. Como ele está indo? Fale com ele se quiser. Só não o remova, eu tive que dar 50 miligramas de Torazine e mais uma ampola cheia de antipsicótico. Ele é louco? Bom, detetive, sabe que esse não é um termo médico, mas... É, parece maluco. Por que diz isso? Porque ele acredita que está sendo atacado por uma de suas vítimas, alguém que voltou da morte para se vingar. Então, essa é a nossa definição de louco hoje em dia? Converse com ele e vai me dizer. Sou o detetive Albrecht, polícia de Porto Colômbia. Você serve. Eu sirvo. Tenho um cigarro. Tá nervoso? Cobras. Odeio. Cospe veneno. Vem completar seu depoimento. Vejo as mentiras. É só abrir os olhos. Assim vai ganhar um Oscar, mas os assassinos ainda estão te esperando. Então vamos entrar nesse jogo. Não, sem jogo. É xeque-mate. Acha que um morto atacou você? Não é como antigamente. 3 metros abaixo era o bastante. No seu escritório tem uma sala com recortes de jornais de 3 assassinatos não solucionados. E em cada recorte, havia um item pessoal traçado para cada vítima. Eles pediam, eles recebiam. Bang, bang. Quem pagou, Denko? Quero nomes. Nomes? O que é um nome? Nomes não querem dizer nada, detetive. Qual é o seu nome? Como vai ser quando ligarem para você e estiver morto? Isso é profundo. Profundo é olhar a cobra direto nos olhos. Pesado é o peso do movimento dela. E caras como você e eu não somos nada além de aperitivos. Tudo bem, não vou acabar com você. Acho que vamos ter problemas com seu pedido sobre 7 círculos. Tenho um problema por vocês terem me roubado. Roubado? Essa é uma palavra meio pesada. Onde conseguiram? Tecnicamente, um pedido para compensação artística só pode ser feito pelo próprio artista. O quê? Seria eu? Eu acho que Eric Draven está morto. Eu pareço morto? Se ele fala como um pato e anda como um pato, então ele pode ser um corvo. Acho que não entendi, Mace. Bem, não seria a primeira vez, seria? A pergunta, na verdade, é... Herói adorado ou negócio de verdade? Traga-o para cima. Quero ver isso pessoalmente. Querem ver minhas impressões? Ouça, ninguém está na defensiva aqui, está bem? É só que a situação que está descrevendo parece um pouco incomum, é só... A situação é que fui assassinado. Fui para algum lugar. E voltei. Rock'n'roll não pode dar um jeito nisso? Isso é ridículo. Esse é o golpe mais vagabundo que eu já ouvi de alguém. Como golpe? Que golpe? Músico morto que volta da sepultura. Hendrix está melhor do que nunca. Morrison, ele ainda vende. Cobain está no topo do jogo dele. E estão todos mortos. Então,
Nosso cara está morto? Exatamente. Quer dizer, até o nome da banda é perfeito. Piada do Enforcado. Pode ser o máximo, cara. O máximo. Só queria saber qual é a verdade. Não. Ele sustenta a história não importa como. É isto que vai tornar tudo isso brilhante. Sr. Crandall, querem vê-lo na cobertura. Nada como uma mortezinha para dar um sopro de vida numa carreira. Sete Círculos foi uma música que eu escrevi. Quero saber como esta companhia a adquiriu. Já ouviu falar num homem chamado Jason Tenkel? Top Dollar. Nos conhecemos. Ele nos deu a música. Nunca soubemos onde a conseguiu. Essa é a sua história? Por que você não gosta? Eu não acredito. Bem, eu não acredito em você, Eric Draven e Stamos Kids. Tirem esse homem daqui. Ele está me cansando. Quanto é que você quer, seja quem for? Quero respostas, não dinheiro. Talvez um pouco de silêncio vai ensiná-lo algum respeito. Não tenha medo dele. Não está atrás de dinheiro. Ordenou a morte de duas pessoas inocentes, não é? Você vem ao meu escritório e me faz uma acusação dessa na frente da minha esposa? Agora, morto-vivo, mostre o que faz. Patético. Leve esse impostor para dar uma volta. Pode tirar. Já está bem fraco. Se vai fazer isso, por que está esperando? Vá em frente. Uma pequena lição. Se eu dei alguma coisa, acabe com ela. Se ele voltar, mate-o. Se voltar depois disso, bem, aí... aí é diferente. Vamos embora. Eu esperava que voltasse tão depressa. Eu sou cheio de surpresas, não sou? Está chorando? Eu estou bem. Temos que conversar na frente deles. India, essas pessoas são meus braços e minhas pernas. Você é o coração. Temos que nos dar muito bem. Quero que se sinta especial. Senhor Voss, se puder. Espero que isso alegre um pouco, India. Mandei fazer para você. Por favor, use para mim. Sempre. Não vai dizer obrigado? Obrigada, Mace. É linda. Estou pronto para me deitar. Você vem, querida? Eu não estou cansada. Eu pensei em dar uma volta. Está uma noite tão linda. Boa ideia, querida. Senhor Voss dirigirá para você. A noite está linda. Deixe ele aproveitar também. Eu vou ficar bem. Não, é muito perigoso. Tenha uma noite maravilhosa. Boa noite. Eu a vejo pela manhã. Ele é muito preocupado, não acha? Estou perfeitamente seguro. Eu sinto muito, senhora Reis, mas seu marido foi muito claro. Eu não vou deixá-la sozinha. Ah, vamos. Deixa a moça se divertir. Eu meti duas balas em você. Então, meta a terceira.
Me diga, você nasceu mal ou teve que trabalhar para isso? Eu sou natural. Eu sou super natural. Não vê que Macy está com medo de você? Mas ele não demonstra isso. Ele disse que você era um corvo ou coisa assim. Já me chamaram de coisa pior. Ele vai me matar. Eu sei demais. E agora estou vendo demais. Ele não vai mais matar você ou quem quer que seja. Vamos sair daqui agora. Não no carro dele. Tenho minhas próprias rodas. Para onde vai me levar? Albrecht. Queria conversar esta noite, vou conversar. Draven, é você? Pensei que não acreditasse que eu era Draven. O que está havendo? Ele foi embora. Querida, eu queria oferecer um drink, mas eu acho que estamos sem bebida em casa. Na verdade, acho que preciso clarear as ideias, só isso. É, eu sei. Olha, eu sei que o lugar não é grande, mas se quiser tentar dormir, pode ir até o meu quarto. Eu estou com medo de dormir. Então, vou fazer um café. Não quero ser ingrata, mas tenho certeza de que aqui é seguro. Ei, se quer anonimato, veio ao lugar certo. Vá fazer alguma coisa. Venha, sente-se. Então, quem foi o cara que trouxe você pra cá? Eu não sei bem. Ele disse que se chamava Eric Draven, mas não estou bem certa. Seu amigo que foi assassinado? Claro que tem problemas, isto é, as pessoas não voltam da morte. Não importa quem ele é. Ele me ajudou. Vai sair esse café ou não? Claro. Estava bem relaxado, voz. Parece que temos problemas. O cara em que atiramos... bem, ele voltou. Levou o Índia. Ótimo. Bem como o bom corvo que ele é. Mas eu não consigo entender. O cara não está vivo. As coisas nunca são como parecem. Tela. Race, Índia, localizar. Localizando. Acha que eu deixaria minha gatinha sem uma coleira? O colar. Vá em frente e pegue Índia e traga para casa. Ela fez a parte dela. Cuidem de Draven. Draven! Draven, onde você está? Draven! Sei quem mandou me matar. Macy Reyes. Tem provas? Não preciso de provas. Precisa, se quiser isso direito. Isso não é preocupação minha, é sua. Não apoio vigilantes. Não posso. A esposa dele sabe quanto ele pagou para Top Dollar. Ela não sabia para quem até agora. Ela vai falar? Se sentir segura, só confie em mim. E só confie em você. Me dê sua palavra que fará sozinho. Tá, tudo bem. Está na casa de Sarah. Vá vê-la. Agora. Eu não trabalho para você, cara. Esta mulher é vítima dele. Precisa da sua ajuda. Aonde vai agora? Hipnotizar uma cobra. Então ele disse... Darla, vamos ter que fazer algumas mudanças por aqui. E então, Sarah, que olhou para o cinco, disse... É, a primeira coisa que vamos ter que mudar é o seu endereço. O que ele fez? Pegou a escova de dentes e saiu. É, ele não gostava de crianças para começar. Nenhum deles gosta. Você tem muita confiança. Eu? Uhum. Eu não tenho confiança, só tenho boca grande. Além do que, já está tudo acabado. Vai fazer tudo o que quiser fazer. Diga, o que fazia antes? Antes de mês? Eu trabalhava numa boate. Na Blackout.
O lugar está mal falado hoje em dia. Mas naquela época o lugar era bom. Era ótimo. Pode ser de novo. Eles não vão procurar um novo gerente agora? É, parece que tem uma vaga. É duro voltar para casa. Tudo bem. Não deve ser ninguém, certo? Darla, se não fosse ninguém, não bateria. Oh, não. Senhora Reis, seu marido quer que a leve para casa. Ele me pediu para ser educado na primeira vez. Sabia que ele não me deixaria em paz. Ah, pobre mulher. Está um pouco confusa. Por favor, eu não vou fazer isso de novo. Senhor Voss, certamente ela se redimiu. Por que não espera lá fora? Não vou precisar de você num futuro imediato, minha flor. Oh, meu Deus. Surpresa. Eu não sei, há uns 15 minutos. Você está bem? Sim, mas ela estava mal. Viu o cara que a levou? Não, não viu. Como você não viu? Ouça, ele pediu para ela ir numa boa e ela foi. Foi só. Ela estava com medo. Tentava nos proteger. Detetive. Ah. Sim. Não vejo nenhum crime aqui. Mas ela é uma testemunha. Falou com ela? Ainda não. Uma mulher passa a noite fora visitando umas amigas. Um cara que trabalha para o marido dela vem buscá-la e a leva para casa. Agora se sabe de algo diferente. Ai, tá bom. Sente-se, pega o seu depoimento. Eu não tenho tempo. Olha, fiquem aqui, tá bom? E tranquem a porta. Espera, sabe para onde foram? Eu tive uma ideia. Também vou. Não. Não. Só perguntei. Rastreando. Leia o aviso de alerta. Essas coisas vão matar você. Ele e eu não significávamos nada para você. Eu não diria isso. Dois espíritos como de vocês se unindo, não podíamos deixar isso acontecer. Vocês seriam muito fortes. Teve que me matar. Me fez ficar assim. Sim, eu fiz. A chance de uma vida. Vou dizer como funciona, Raven. Você tenta ajudar a Índia e está ferindo sua mulher. Shelley? Ela está no limbo, Raven. Na Terra dos Mortos? Purgatório, que seja. A questão é que ela está presa lá, porque você está preso aqui e as almas tristes de vocês dois estão presas juntas. Bem, eis a sua chance de se libertarem. Deixe Índia em direção àquela incandescência no céu. Quer que eu mate a sua própria esposa? Quero que encontre seu verdadeiro eu, como eu encontrei. Ela não fez nada. Não para você. Mas essa é a questão. Mate uma inocente e venha para o nosso lado. Draven, é a única maneira de libertar sua mulher. O que me diz? Nunca. Não assim.
Saia daqui. Já. Leve isto. Use se precisar. Compreendo o poder do mal, Draven. Posso ensinar a você. Ou posso usar para destruí-lo. Fui sempre um mau aluno. Vamos resolver isso, você e eu. E alguém vai levar a melhor. Eu já estou morto. Não importa. Existe morte e morte. Esta é a hora de deixar de existir. Não está aqui, não está lá, não está em lugar algum. Exatamente o que você merece. Quer a sua mulher esperando na eternidade por alguém que jamais virá? É isso que você quer? Parado aí. Mas o que é isso? Parado! Não! Até uma alma pode ser grave. Acabou, Draven. Mesmo que pudesse me vencer, passaria a eternidade pilhando medalhas de mérito antes de se mover. Você quebraria primeiro. Como os corvos fazem. O que houve com ele? Ele viu a luz, eu acho. E o que houve com você? Noite longa. Ai, olha, sabe de uma coisa? Eu tô ficando cansado de ter que limpar a sujeira que você faz. Me algeme. Pode me levar. Ah, para com isso. Ah. Vai me deixar ir? Vou. Por enquanto. Você não é uma coisa que eu possa explicar agora. Estava pensando se iria vê-lo de novo. E perder a redecoração? Nunca. Uma aventura não esconderá o que houve aqui. Mas é um começo. Vai sempre se lembrar do que era. Mas pode dar um jeito. Eu vou tentar transformar o Blackout no lugar que era antes. Boa música. Boas pessoas. Espero que dê certo. Posso fazer uma pergunta? Perguntas é a parte mais fácil. O que houve exatamente? Próxima pergunta. As pessoas não voltam da morte, não é mesmo? Era o que eu achava. Falo do meu marido. Ele se foi. De verdade. Não vou perguntar sobre você. Tenho que ir. Fico feliz que esteja bem. Ei, ouça. Se precisar de um... Não para falar. Será bem-vindo. A qualquer hora.
Vivi mil vidas para encontrar uma alma como a sua. Uma alma pura. Uma alma valente. Um anjo que tira a minha respiração. Eu quero viver com você para sempre. Sabe que não há limites para a minha paixão. Quero te proteger de todo o mal. Proteger este amor que encontramos. Com o seu espírito, me ame. Prometa que nunca vamos nos separar. Não somos como os outros. Somos amantes eternos. Amantes eternos.